Olá pessoal, boa noite aí para todos vocês que estão aqui assistindo com a gente o nosso programa Só Questões Direito Administrativo, às terças-feiras, às 20 horas. Vamos aqui então a mais uma bateria de questões. Eu trago a questão, você responde, tem que responder. Não, aqui não é só para você acompanhar, não é só para assistir. Acompanhar, você acompanha a novela, vai assistir daqui a pouquinho, vai começar a assistir. Pantanal, Zé Leôncio, né? O outro lá vai pegar a mulher, botou a mulher para fora de casa. O que será que vai acontecer? Eita, pessoal! Então, boa noite aí para todos vocês. Alessandra, boa noite. Luciana, Larissa, boa noite. Wellington, Catarine, todos vocês. E como é de costume, eu quero que você coloque aí a cidade que você está, o estado e o concurso que você quer. Vamos lá. Cidade, estado e o concurso que você quer, para eu te conhecer um pouquinho mais e você eu saber do concurso que você quer para eu poder trazer questões voltadas para o seu concurso, né? Lu Salvador, boa noite, primeira aula contigo, muito obrigada pela oportunidade. Obrigado você, Lu, que está com a gente aí. Professor, o senhor mede quanto? Fiquei chocada quando vi pessoalmente. Pessoal, aqui no dentro do espaço aqui, né, parece que todo mundo é da mesma altura, mas a minha altura é 1,87 m. Eu sou um pouquinho alto, eu sou um pouquinho grandão aí, desproporcional. Para viajar de avião é uma dificuldade, para achar roupa, e as roupas estão cada vez menores, né? Você compra uma roupa G, a G fica apertada, a GG para mim é a ideal. Mas eu falo mais, ó, tem professores aqui, ó. Se você viu o Aragonê, ele também é alto. Não tem 1,87, mas deve ter aí 1,85. O Érico Palazzo também é alto. Tem vários que o pessoal vê e fala: oxi, esse cara é alto, nem parecia, né? Então, o pessoal aí de Caio, boa noite, né? Ibati, Paraná, INSS, concurso muito bom, tá esquentando cada dia mais. E INSS teve movimentação. Vocês viram aí que. Adiou não, né? Encurtou o prazo para a prova entre edital e prova 2 meses. 2 meses, fica ligado. Ó, já estuda em modo acelerado, como se tivesse um edital, viu, pessoal? Quem está focado em INSS, que cai nossa matéria aqui administrativo, já muda a forma de estudar. Não é estudar, ah, quando o edital sair, não. É quase um edital na praça. É quase um edital publicado. Você tem que estudar já com aquele gosto de gás mesmo, modo frenético, porque o concurso, quando sair, ele vai vir com muitas vagas, mas o concurso não espera ninguém. Então, acelera aí. Pessoal, também aqui, ó, Salvador, Bahia, INSS, Londrina, Paraná, TRT, Ará, Piraca, INSS. Boa Vista no Roraima, né? Cefaz, Minas Gerais, excelente oportunidade. Vamos ficar atento aí, ó. Receita Federal também está movimentando. PC Goiás, Guará, Delta, Alagoas, acabou de ser adiada, né, Cleia? Né? Que coisa, né? Delta, Alagoas, adiou para. Acho que foi para. Vai ter prova até em dezembro, né? Em época de Copa do Mundo. Meu Deus do céu. Teremos aí também. Polícia Civil lá da Cargo Delta da Bahia, tá uma confusão danada que essa banca IBFC, ou banca que tá dando problema, vou te falar uma coisa, tá bem? Mas vamos lá então, podemos. Boa noite para todos. Vem para a tela aqui, vamos então fazer questões. Preparados? Cola comigo. Cola que é sucesso. Olha aqui então, na tela, vem cá, vem cá. Olha só então aí, ó. Só questões de direito administrativo, né? Questão recente. Código Penal estabelece em seu artigo 320 o delito intitulado condescendência criminosa, configurando o crime próprio de funcionário público. Tal tipificação diz respeito à omissão no exercício de qual poder? Hein? Calma, calma, calma. Pense e responda. Vamos lá. E aí? Qual?
Letra o que que você marcou aí? O que que vocês marcaram? Hã? Aqui ficou a letra o quê? Poder de. Poder o quê? Disciplinar. Poder disciplinar. Acertou? Isso aí. Bom demais. Olha, mas por que que é poder disciplinar? Eu já estava indo, professor, direto no poder de polícia. Já estava indo direto nele. O que que aconteceu? Olha, pessoal, cuidado, tá? Apesar de falar Código Penal, apesar de falar, né, crime, aqui na verdade, né, e aqui foi uma questão bem bolada, como diz o Silvio Santos, né? Questão bem bolada por quê? Porque nesse caso aqui, pessoal, de fato a gente tem, né, o crime de condescendência criminosa lá no Código Penal exige lá que um funcionário público, e lá usa a expressão sim, funcionário público, que um funcionário, um servidor público, deixe de punir, né, um subordinado dele por motivo pessoal. Olha que bacana, olha que legal. Então, quando você tem um superior deixando de punir um subordinado por motivo pessoal, acobertando ele por motivo pessoal, quem fizer isso responde lá na esfera penal por condescendência criminosa, responde penalmente e ainda responde um PAD, ainda responde por processo administrativo disciplinar, porque no poder disciplinar dele de punir servidor, ele cometeu um crime. E aí ele pode se lascar nos dois lados, se lascar aí de verde, amarelo, de vermelho, da cor que ele quiser, né? Então, ele vai receber processo penal e vai receber processo administrativo, é por crime contra a administração pública. E lembrando, crime contra a administração está sujeito à demissão. Beleza? Mas eu vou aprofundar um pouquinho mais com vocês. A gente falou de esferas aqui independentes, né? Olha só, olha só. É, ele pode ser punido nas duas? Na penal e na administrativa? Pode, pode. Pode ser absolvido nas duas? Pode, pode. Ele pode ser condenado na penal e absolvido na via administrativa? Pode. Por que que pode, jovem? Porque, neste caso aqui, são independentes as instâncias. As instâncias civil, penal e administrativa são independentes e podem cumular-se entre si, tá? Só vai. Ó, tem uma pessoa aqui e eu descobri a figura, o examinador, né? E ele fica: Gustavo, fala isso pra galera que na prova eu vou cobrar. Olha aqui, ó, ó. Quem é esse aqui? O examinador. Olha só, tá vendo aí? E ele tá falando o quê? Tá bom, vou falar. Ele mandou falar, ó, isso cai, isso cai. Qual é o caso que uma via vai comunicar com a outra? Qual é o caso que uma via pode comunicar com a outra? Hein? Qual é o caso? É o caso. Uma decisão absolutória na esfera penal, por negativa do fato ou autoria, vai repercutir lá no processo administrativo. Mas eu vou repetir, vou escrever. Absolvição, tá? Absolvição penal por um desses dois fundamentos aqui. Negativa do fato ou negativa de autoria. Certo? Então, se lá na esfera penal, se ficar provado que o servidor conseguiu absolver penalmente, porque ele absolveu por negativa do fato, provou que o fato não aconteceu, ou então provou que ele não foi autor, ele vai pegar a sentença penal, botar debaixo do braço, ó, botar no sovaco. Vai lá no PAD, ó. Pode arquivar meu PAD aí. Absolveu por negativa do fato ou negativa de autoria. Isso arquiva o processo disciplinar. Você quer que eu pergunte? Você quer falar mais? Ó. Isso aqui não é brinquedo, não. Isso aqui é o examinador. Eu achei ele, ó. Ó. Tudo bem, tá? O que que é? Ele falou: e absolvição por falta de provas? Vai vincular?
Servidor foi absolvido na via administra... na via penal por falta de provas ou ausência de provas, é a mesma coisa. Isso vai vincular o processo administrativo? Cuidado. Falta de provas não vincula a via administrativa, não, tá? Falta de provas é diferente de negativa de fato ou negativa de autoria, tá? São fundamentos diferentes. Então, cuidado com essas dicas aí do examinador, que ele tá com a gente aqui, mas na prova ele vai querer te sacanear. É traiçoeiro, é safadinho, tá? Cuidado, beleza? Então, vamos à questão número 2. Questão 2 agora, olha aqui, ó. Um gestor contratual atesta de forma definitiva, mediante um termo detalhado, o recebimento de um produto nos autos do processo administrativo dedicado à gestão contratual. Todavia, uma auditoria do órgão constata que o produto recebido, embora embalado como se fosse de qualidade A, prevista no contrato, era na realidade de qualidade B, notoriamente inferior. Notificada, a empresa contratada alega erro em seu processo produtivo e se dispõe a substituir o produto. Né? Então, ele atestou, mediante um termo, que recebeu o produto correto. Né? De acordo com as situações, mas não era, né? Era um produto inferior, mas ele atestou que recebeu. De acordo com a situação acima, o ato administrativo de recebimento do objeto contratual deve ser o quê? Né? Então, o gestor foi lá, a autoridade foi lá, mas deixa eu botar aqui antes o tempo para vocês pensarem. Vai lá, seguindo a praxe do programa. Questão de alta periculosidade. Cuidado. E aí? Cleá Souza, você ainda tá aí, Cleá? Bateria tá acabando, você é do Guará aqui em Brasília, cidade que eu fui criado. Eu amo Guará. E aí? Aqui ficou o quê? Ó, ó. Cassado não vai ser, tá? Porque cassação é uma extinção do ato quando o particular descumpre as condições que deveriam permanecer. Se o particular descumpriu as condições que deveriam permanecer, aqui vai ser, seria cassação, não é o caso. Vou deixar a letra B e C para depois. Revogado? Não, porque aqui não é uma questão de conveniência e oportunidade, né? Você revoga um ato que é legal por questão de conveniência e oportunidade. E aqui não é questão de revogar, é uma questão de ele fez um ato administrativo declarando que recebeu o produto. É esse ato de atestar que recebeu que a questão está perguntando. Esse ato vai ser mantido? Não vai ser mantido? Por quê? Tem algum vício? Não tem vício? Tá? Olha só. Letra E, vai ser mantido com base no princípio da economia processual. Esse aqui não, né? Porque na verdade recebeu um produto inferior, não tem o porquê manter o produto, tá? Aí vocês colocaram que seria letra C. Convalidado, uma vez que haja substituição do material equivocadamente fornecido. Questão difícil, viu? Questão não é fácil, não. Olha só. Aqui ficou a letra B. B, de bem colocado no concurso. Questão aí bem complicada. Ó, o ato foi o quê? Ele fez um ato administrativo. Declaro que recebi a mercadoria A de boa qualidade, que foi objeto do contrato. Beleza. Quando foram abrir as caixas direitinho, verificou que não era. Esse ato que declarou que recebeu, né? Ele era sujeito competente. Estava visando o fim que se destina, que era atestar que recebeu os produtos, o fim público. Foi pela forma correta. Atestou, era um ato através lá do atestado de recebimento, do objeto e tudo, né? Teve o objeto. Qual foi o objeto do ato, né?
declarar que recebeu o objeto em perfeitas condições. Mas o que que ele, qual foi o motivo para ele declarar que recebeu? O motivo foi ele declarar que estava recebendo a mercadoria A. Mercadoria A. Só que esse motivo não existiu. Então foi um vício de motivo. Embora competente, visando o fim público pela forma correta, tendo o efeito esperado, que é o objeto, o motivo estava viciado, porque o motivo declarado não existiu, porque ele não recebeu a mercadoria A, e sim a mercadoria B. Tá bem? Então aqui foi vício de motivo, e o ato deve ser invalidado. Por isso que não vai caber a convalidação, tá? Porque o ato de recebimento vai ter que ser anulado, né? Ele vai ter que pegar o ato de recebimento, ó, anula o ato anterior, quando entregar a mercadoria correta, pratica-se um novo ato. Mas aquele anterior, por vício de motivo, não vai caber a convalidação. Tá? Posso convalidar vício de motivo? Não posso, tá? Quais são os três vícios que eu não posso convalidar? Finalidade, motivo e objeto. Vício de finalidade, motivo e objeto é ato nulo, ou chamado ato inexistente, que não admite convalidação. Eu posso convalidar vício de competência e forma. Competência e forma eu posso convalidar. Finalidade, motivo e objeto não pode, tá? Então, Adriana, aqui não cabe convalidação. Por quê? Foi vício de motivo. Vício quanto ao motivo, não dá para convalidar. Eu tenho um ato, motivo falso, eu tenho que anular esse ato, apagar ele. Quando receber a mercadoria correta, fazer um novo ato, atestando que recebi, se for o caso, a mercadoria correta. Beleza? Show de bola. Eu vou até botar aqui uma. Eu não costumo fazer isso com as questões, mas. Ó. Cadê aqui, ó? Para essa questão aqui, ó, para essa questão, ela até merece palmas. Beleza? Palmas, merece palmas, né? Não merece palmas, merece Tocantins inteiro. Ah, entendeu aí? Entendeu? Ó, vamos lá então. Próxima questão na tela. Preparados? Agentes municipais de combate às endemias realizam, dentro da legalidade, vistorias em imóveis urbanos, com o escopo de eliminar focos dos mosquitos Aedes aegypti, que transmitem doenças como dengue, zika e chikungunya. Em matéria de poderes administrativos, a prerrogativa de direito público, que flexibiliza o uso e o gozo da propriedade privada em favor do interesse da coletividade, permitindo a diligência em tela. É chamada de qual poder? Vamos lá? Pense e responda. No tempo. Muita gente está acertando, né? Tô vendo aí, ó. D, todo mundo com D, sem medo de ser feliz, né? Vamos ver aqui se é a letra D. Vamos ver. Será que é D? Será que é D? Sim, pessoal, é letra D, letra D. Você é o bichão É isso mesmo, hein, aí, doido? tá? Letra D, tá? Poder de polícia, né? Então, esse poder de Estado que permite restringir, limitar, condicionar o exercício de bens, direitos e da propriedade, permite o Estado entrar na propriedade para ver se não tem foco aí de dengue, chikungunya, para o bem-estar da coletividade, é o chamado poder de polícia. Fechado? Boa essa questão também, tá bom? Interessante. Vamos à próxima? Então vem para cá, questão 4 na tela. Vamos lá. Ó, sobre o poder de polícia, pode afirmar que vamos lá. Essa aqui eu vou deixar vocês lerem e responderem no tempo. Vai lá.
E aí? Ficou aqui com a letra? Deu para fazer? Pessoal mandando. Na A? Questão 4. Muita gente indo de A. Repare bem. Né? Tô igual aquele professor que, aplicando prova na sala de aula, anda, olha para o aluno, olha com atenção a questão, meu filho. E aí, ó. Ó, letra A, então, vamos lá. A polícia administrativa atua de forma repressiva e é exercida com exclusividade pelo Poder Executivo, que, por excelência, pratica atos administrativos. Hã? Errada, pessoal. Errou. Errou feio, errou rude. Com exclusividade pelo Poder Executivo. Pessoal, o poder de polícia, eu posso afirmar que o poder de polícia tá nos três poderes? Sim. Oxe, professor, mas tem poder de polícia no legislativo? Tem. Quando o legislativo faz uma lei que tem como conteúdo limitar, restringir, condicionar o exercício de um direito seu, isso é poder de polícia. A lei que proibiu as pessoas de beberem e depois dirigir, essa lei está expressando o poder de polícia do Estado. Olha, se você for beber, não pode dirigir. É se não for beber, tá? Não é se for bebezinho, né? Bebezinho não pode dirigir, né? Se você for se você for beber, não pode dirigir. Essa lei tem como conteúdo o poder de polícia do Estado, tá? Professor, e no judiciário? Tem poder de polícia? Tem. Código de Processo Civil fala que o juiz exerce o poder de polícia nas audiências. Expressão que até está na lei, não acho o sentido mais correto, tá? Mas eu vou te dar outra situação. Lá na vara da infância e juventude, o juiz lá da infância e juventude baixa umas portarias disciplinando entrada e permanência de crianças em alguns locais. E isso é poder de polícia, tá? Através de um ato normativo, que é uma portaria que ele faz lá, tá? E aí, tem outro erro que o pessoal está apontando, que a polícia administrativa é repressiva? Não. Polícia administrativa, como regra, ela é preventiva. A judiciária, que vai ser repressiva, como regra geral. Tá bem? Letra B. Tem por fundamento o princípio da predominância do interesse privado? Não. Interesse público. Letra C. Autoridade que se afastar da sua finalidade pública em sua prática incidirá em desvio de poder e acarretará a nulidade do ato. Letra C, tá certo. Se a autoridade, ao exercer qualquer poder do Estado, não for visando, né, o fim público, é desvio de poder. É uma forma de abuso de poder pelo desvio de poder. Letra C, tá certa. Vamos ver a D? A polícia judiciária tem caráter em regra preventivo. Não. Ela é repressiva, né? E está sim relacionada à repressão do ilícito penal, tá? A polícia judiciária, que cuida da investigação de crimes reprimindo ilícitos penais, né? Ela, no caso, está ali combatendo crimes, né? Investigando, prendendo. Isso é polícia judiciária. Quem faz são os órgãos da segurança pública, né? Especialmente a Polícia Civil, Polícia Federal e a Polícia Militar. Podemos colocá-la como judiciária, já apareceu em concurso, tá? Ó, Polícia Militar! Quem vai fazer Polícia Militar aí, ó? Atenção! Polícia Militar já apareceu em prova de concurso, que é Polícia Judiciária. Beleza? Se liga nisso aí, tá? Ó, opa! Opa! Ó, o examinador. Tudo bem, né? Olha ele aí. Ele falou que cai muito em prova de concurso. E se cair assim, ó, a polícia judiciária e a administrativa podem ser preventivas ou repressivas? Cai em prova. É comum falar que tanto a polícia judiciária quanto a administrativa podem ser repressivas ou preventivas? Repressiva ou preventiva? Posso falar isso? Sim ou não? Respondo aí. Posso falar isso? Sim, posso falar. Tá?
Provas de concurso hoje afirmam que tanto a polícia judiciária quanto a polícia administrativa têm caráter preventivo e repressivo, tá? A regra geral que ainda aparece em prova é que a polícia judiciária é repressiva e a polícia administrativa é mais preventiva. Mas se aparecer dizendo que as duas são preventivas e repressivas, também pode marcar certo sem medo de ser feliz nessa questão que ela está correta. Beleza? É isso aí. Letra E. Pode, em regra, ser plenamente delegado o poder de polícia a quaisquer pessoas de direito privado, desde que por meio de ato formal, com a devida publicação na imprensa oficial? Não, né? Qualquer pessoa de direito privado? Supremo hoje admite delegar poder de polícia, inclusive atos punitivos, desde que se faça. Olha as condições. Olha para cá. Presta atenção. Desde que se faça por meio de lei a delegação. Para pessoa de direito privado integrante da administração pública indireta de capital social majoritariamente público, temos então empresa pública e economia mista, que presta serviço público próprio do Estado e em atividade não concorrencial. Tema 532 do STF. Se preencher essas cinco condições, posso delegar poder de polícia para pessoa de direito privado, integrante da administração pública indireta, de capital social majoritariamente público, que preste serviço público próprio do Estado e atividade não concorrencial. E a delegação tem que ser feita mediante lei. Se preencher as condições, pode delegar tanto o ato de fiscalização, consentimento e também ato de sanção. Se liga nisso aí. Beleza? Show de bola. Questão 4, letra C. Questão 5, com relação aos poderes, analise os itens e vamos lá. Tempo na tela. Mais um tempinho. E aí, pessoal, ó, vamos lá, vamos lá. O poder de polícia, letra A, refere-se às relações jurídicas especiais, decorrentes de vínculos jurídicos específicos existentes entre o Estado e o particular. Essa letra A é boa, hein? Letra A, ninguém foi de A, mas ela não está certa, não. Porque poder de polícia, olha aqui a casca de banana. Não decorre, tá, de vínculo jurídico específico, não. E aqui tem um ponto interessante. Por quê? Porque no concurso, quando falar que aquela sanção foi aplicada a um particular que tinha vínculo especial, supremacia especial, decorrerá do poder disciplinar. É o caso da administração aplicando multa a um contratado. Se a aplicação de sanção foi aplicado a um particular que só tem vínculo geral ou supremacia geral, aí a sanção decorreu do poder de polícia. Beleza? Cuidado com isso aí então, que aqui teve a pegadinha do examinador. B. O poder disciplinar mediante o qual a administração pública está autorizada a apurar e aplicar penalidades alcança tão somente os servidores que compõem o seu quadro pessoal? Tão somente eles? Não, porque no caso, né, se tiver um particular que tem vínculo especial, como um contratado, como um preso que sofre sanção do diretor do presídio, ali é poder disciplinar, tá? Letra C.
A invalidação por motivo de ilegalidade de conduta abusiva praticada por administradores públicos ocorre no âmbito judicial, mas não na esfera administrativa. Errou, errou rude. Por quê? A invalidação pode ser tanto em âmbito judicial quanto em âmbito administrativo. Errada a questão. Letra D. Poder regulamentar é a competência atribuída às entidades administrativas para a edição de normas técnicas de caráter normativo, executivo e judicante. Judicante não, né? Judicante tem a ver com judiciário, né? De resolução de conflitos. Isso não tem nada a ver com poder regulamentar. Você pode até entender que poder regulamentar é a competência da administração para fazer, no caso, atos normativos, tá? Quando uma agência reguladora exerce seu poder normativo técnico fazendo uma resolução disciplinando o assunto lá do seu campo de atuação, essa agência reguladora exerce o poder normativo ou poder, podemos falar, normativo ou poder regulamentar, tá? Mas aqui no caso, quando colocou judicante, aí já ficou errado quando tratou do regulamentar, tanto judicante quanto executivo. E aí nos sobrou letra E. Olha só, insere-se no âmbito do poder hierárquico a prerrogativa que os agentes públicos possuem de rever os atos praticados pelos subordinados para anulá-los quando forem ilegais ou revogá-los por questão de conveniência e oportunidade nos termos da legislação respectiva. E aí, tá certa a letra E? Sim, né? Ato, olha para cá, lembrando, ato ilegal, ato viciado, eu vou anular. Ato legal, que não tem vício, mas não é conveniente oportuno, eu vou extinguir através da revogação. Revogo um ato legal e anulo um ato que é ilegal. Show de bola? Beleza? É isso aí. Vamos avançar. Questão 6. Questão 6, né? Leia, pense e responda. E aí, questão 6, certa ou errada? É de espera no Senhor e sede confia. Boa, Gilmara. Então, o pessoal aqui na 6 está botando é, né? O poder regulamentar consiste na prerrogativa conferida à administração para alterar a legislação. Para. João Kleber. Para. Alterar a legislação vigente sempre que o interesse público assim o exigir. Pessoal, olha o que que tá lá no artigo 84, inciso 4 da nossa Constituição, do pergaminho superior, né? Fala assim, ó, cabe a quem, aos chefes, eita, ficou feio aqui, chefes do Poder Executivo editar decretos. Para quê? Para a fiel execução das leis. Decreto para fiel execução das leis. O que que é fiel? Fui, tem até a música lá, né? Fui fiel da, acho que é Simária. As coleguinhas, né? Simone e Simaria, né? Eu fui fiel. Então, pessoal, nesse caso aqui, ó, fiel execução das leis. Fiel. Fiel é que tá ali respeitando, que tá ali do lado, que não muda de posição. Então, se é para fiel execução das leis, o que que o decreto não pode fazer? O decreto não pode alterar a lei. Decreto não pode restringir o alcance da lei e decreto não pode ampliar o conteúdo da lei, porque ele é para
fiel execução da lei. Fiel, tá? Então não pode alterar uma lei. Não pode mudar a lei. Porque o decreto está aqui, ó. E a lei está aqui. Decreto não pode restringir o alcance da lei, né? Se a lei fala assim, ficam reservados concursos federais até 20% das vagas para pessoas com deficiência, tá? Se a lei falou 20% das vagas, até 20%, pode o decreto falar assim, olha, eu acho que 20 é muito, eu vou mandar reservar só até 10. Não, ele está restringindo a lei, não pode fazer isso. Ou então ele fala, não, a lei falou até 20, mas eu vou mandar reservar em concursos 40%. Então eu vou criar uma cota por decreto e eu vou criar uma outra cota. Pode isso? Não, por quê? Decreto não pode o quê? Alterar a lei, não pode restringir a lei, não pode ampliar a lei. É para fiel execução das leis. Belezinha? É isso aí. Cola aqui que você passa de ano. Vamos lá então. Próxima questão na tela. Vamos lá. Questão aqui, errou, errada. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Se o servidor vai ter invalidada uma demissão invalidada, isso é caso de recondução? É caso de reintegração. Reintegração. E quem volta na reintegração? Volta triste ou volta felizão? Né? Ó, como é que ele volta? Ele volta felizão, né? Por quê? Porque ele volta com direito à indenização. Tudo que ele deixou de perceber enquanto esteve demitido, ele vai ter aquilo reparado como indenização. Ele vai ser indenizado disso aí. Olha que bacana, olha que legal, né? Então ele volta cheio da pompa, né? Assim, ó, fui demitido, tô voltando aqui, provei que a demissão foi legal, tô reintegrado, tô cheio do dinheiro no bolso, porque eu tô ressarcido de todas as vantagens que eu deixei de perceber enquanto estive demitido. Olha só. Tá vendo aí? É isso, beleza? Então, reintegração não é caso de demissão, beleza? Olha só, próxima questão, então vamos lá. Pense e responda. E só voltando aqui à questão anterior, viu, pessoal? Né? O que que vai acontecer se ele voltou reintegrado? Se tem alguém no cargo dele, ele vai dar um pescotapa. Psh, sai daí, esse cargo é meu. Quem está voltando reintegrado tem direito ao cargo dele. Quem está no cargo dele, se estável, aí vai ser reconduzido. Então, o reintegrado volta para o cargo dele, quem está lá leva um pescotapa e é reconduzido ao cargo anterior. Tá bem? Isso que é recondução, é do reintegrado. Beleza? Mas voltando aqui à questão 8, olha só. Segundo entende o STF e STJ, o fato de haver instauração de inquérito policial ou propositura de ação penal contra candidato inscrito em concurso público é causa para sua eliminação do certame? Certo ou errado? Errado, tá, pessoal? Errado. Não é causa de eliminação do certame, não. Ó, cuidado aqui vocês, hein? Esses dias, há uns 2 meses atrás, 2 meses atrás,
Houve um julgado do STJ sobre esse assunto aqui. O STJ não entrou no mérito, não chegou a julgar a questão em si, foi uma questão mais processual. E teve uns especialistas aí de Instagram que fizeram post. STJ mudou de posição. Cuidado, cuidado, tá? Quanto a este ponto aqui, não mudou de posição, não. O STJ continua a entender que instauração de inquérito policial, propositura de ação penal sem condenação, no caso ali, não pode eliminar do concurso público, tá? Se não tiver condenação transitada em julgado, ou então inquérito policial em andamento, tá? Só este fundamento por si só não justifica você sair do concurso. Ah, mas para a questão de vida pregressa, tem que ter uma ação penal? Não. Às vezes você não tem condenação penal nenhuma, você é ficha limpa. Mas a sua vida pregressa não lhe habilita a ocupar certos cargos, né? Então, nós temos assim, às vezes, por isso que eu falo, quem vai ser concurso de polícia, pessoal, cuidado quem você segue no Instagram, quem você está curtindo com as suas postagens, a festinha que você vai, as suas companhias, né? Tem um ditado. Conhece o seu Jaime? Seu Jaime, meu pai, bruto, bruto, come 2 vezes por dia. De manhã, um copo de leite com pão e 3 horas da tarde é uma pratada. E ele sempre tem um ditado. Ditado que ele fala, olha, ditado dele, diga com quem tu andas que eu direi quem tu és. Isso é ditado antigo. Tá andando com mala, vai ser tratado como mala, né? Então, cuidado, né? Cuidado. Vou fazer um podcast ditado do seu Jaime, né? Ia comer alguma coisa, aí ia comer, dava um prato lá, um pão. Nossa, tá ruim. O que que ele falava? Quem sabe dessa? Quando vai comer alguma coisa e fala que tá ruim, barriga cheia, goiaba tem bicho. Barriga cheia, goiaba tem bicho. O que que quer dizer? Tá com barriga cheia, vai comer a goiaba, vai encontrar bicho nela, né? E tem uma outra que o seu Jaime usava, que a gente morava em Brasília, no Guará, né? Que a cidade de Guará, que é assim, cidade de dormitório e tal, mas era meio perigosinha assim, em certo horário. E ele falava assim: olha, Gustavo, não sai na rua não, que ladrão tá jogando búzios. Essa eu nunca entendi. Se alguém souber, me explica. Não sai na rua que ladrão tá jogando búzios. Que na minha cabeça, ladrão tá jogando, não tem, até hoje não caiu na minha ficha. Toda vez que eu saio de casa, não sai na rua que ladrão tá jogando búzios. Essa eu nunca entendi, tá? Se alguém souber, me explica aí. Então, não mudou. Aí, voltando, né? Cuidado com curso de área policial, tá? Cuidado com tudo isso aí, tá bom? Porque às vezes você não tem condenação, mas quando você passa em área policial, o que acontece? Eles vão pegar a sua foto, vão me dar aqui, coloca para mim aqui os seus três últimos empregos, os seus 2 últimos endereços, porque eu, no caso ali, vou atrás, vou perguntar. E a polícia vai atrás perguntando mesmo. Ó, você conhece aqui essa pessoinha aqui? Ah, conhece? O que você pode me falar? E vai anotando, tá? E também, como colocaram o caso do índio aqui, o fato de você, né, ter uma condenação penal, ter cumprido aquela pena, né? Pagou os efeitos, a gente sabe, depois se cumpriu a pena, os efeitos foram apagados. Mas o fato de você ter cumprido a pena, né, extinguiu tudo, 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 pode, talvez, a sua vida pregressa não ser condizente com certos cargos. É o que eu penso. O caso do índio aqui em Brasília, muitos anos atrás, alguns jovens foram lá e atearam fogo no índio. Um deles, né, depois cumpriu a pena, fez faculdade, eu acho, e foi fazer concurso público e concurso para área policial. E estava passando algumas etapas, depois houve impugnação. A meu ver, né, para o cargo que ele queria, apesar de ter cumprido pena, a vida pregressa dele é um pouquinho complicado para ocupar cargos de área policial, né? Ele pode tentar, podia tentar tanta coisa, mas área policial é mais complicado, tá? É isso, beleza? E eu já vi casos também de uma pessoa que foi condenada por homicídio, cumpriu pena e passou na vida pregressa, concurso policial.
Pô, mas quando ele matou alguém, matou. Só que ele tinha matado alguém, né? E aí tinha sido uma pessoa que tinha abusado, alguma coisa assim, da filha dele. Ele matou, né? Cumpriu pena, extinguiu os efeitos, mas a vida pregressa dele, né, não inabilitou para ocupar aquele cargo. Então, é muito caso a caso a vida pregressa, tá? Carlos Humberto, poder regulamentar é o poder, né, do Estado, né, de através de decretos, resoluções, regimentos, editar atos complementando as leis. A lei ela é muito abstrata, muito genérica. E aí, no caso, esses atos têm que detalhar para a lei poder ser concretizada. É isso que é, em resumo, poder regulamentar ou poder normativo. Vamos lá. Questão 9 na tela. A ANP e a Anvisa, a gente pode falar, tá, de poder regulamentar ou poder normativo. Inclusive, a ANP e a Anvisa e demais agências é um poder normativo técnico para expedir normas técnicas na complementação das suas matérias, tá? Nove. É prevista na Constituição a hipótese de exoneração de servidor estável por excesso de despesa com o pessoal? Sim ou não? Sim ou não? Sim. Professor, já ouvi falar, mas onde é que está isso aí? Olha para cá, jovem. Artigo 169, parágrafo 3º da nossa Constituição, que está lá dentro do sistema financeiro. Tá? Eu sei que vocês não chegam até esse artigo, né? Você pega a Constituição, lá, a aula do Aragonê, aí começa, né? Pô, artigo 5º, tua Constituição está toda rabiscada, café caiu, você foi lá, voltou várias vezes. Artigo 6º, 7º também, quando foi no Legislativo também, no Judiciário você estudou bastante. Aí quando você terminou o Poder Judiciário, virou a página, tinha lá, do Sistema Tributário Nacional. Você até que tentou, começou a ler as regras, os princípios, aí começou aquele negócio de ICMS, desconto aqui, desconto ali. Você tentou, não, eu vou pular essa parte que depois vai melhorar. Aí vem o quê? Do Sistema Financeiro Nacional. Você, vixe, aí você abandona a Constituição, não vai até o final. Só que lá no final, no artigo 69, o 69, tanto é que está dentro do Sistema Financeiro Nacional, tá? O que que acontece? Neste caso aqui, tá no Sistema Financeiro Nacional, nós temos o quê? O Estado não pode gastar mais do que ele tem, né, da receita corrente líquida. Aí fala, se o Estado gasta mais da sua receita corrente líquida, um percentual fixado lá na Lei de Responsabilidade Fiscal, aí o que que fala? Primeiro, exonera, né, 20% cargos em comissão e função de confiança. Se ficar dentro do limite, tá beleza. Se não ficar, aí tem a segunda medida. Começa a exonerar os não estáveis, primeiro, e se não for suficiente, os estáveis podem perder o cargo. É uma medida que está na Constituição. Eu nunca vi acontecer, tá? Nunca vi acontecer. Já vi acontecer de estourar, o chegar perto de estourar. E fez exoneração de cargos em comissão e função de confiança, ficou no limite, ninguém perdeu, tá? Até porque a gente tem muita gordura para queimar de cargos em comissão e função de confiança. A gente sabe que tem milhares aí no Brasil afora, então tem muita coisa para, muita gordura para queimar, tá? Mas assim, pode acontecer, tanto é que tá na Constituição, mas eu nunca vi. E claro, não vai ser com você. Se um dia acontecer, não vai ser com você, tá bom? Vamos lá, é o Titanic, né? Quem vai ser os últimos aqui são os músicos. Titanic é aquela cena final do Titanic. Quem não viu, veja. Titanic vale a pena, viu, pessoal? Vale a pena. Filmaço. Olha só, próxima questão e última, 10. Olha, questão boa, boa. A conduta do lesado, a depender da extensão da sua participação para o aperfeiçoamento do resultado danoso, é relevante. E tem o condão de afastar ou de atenuar a responsabilidade civil do Estado. Pense e responda.
E aí? Questão 10, certa. A conduta do lesado, a depender da conduta, da extensão da sua participação, é relevante e tem o condão, tem a finalidade de afastar a responsabilidade do Estado ou de atenuar a responsabilidade. Afastar ou atenuar. Quando que pode afastar? Se for a tal da culpa exclusiva, lembra? Culpa exclusiva exclui a responsabilidade, tá? E aí, para atenuar, o que vai atenuar é a tal da culpa concorrente. Culpa concorrente vai atenuar a responsabilidade do Estado, beleza? Então, a conduta, sim, do lesado, do lesado, né? O lesado aqui é a vítima, né? O lesado. É interessante investigar, porque a depender do que ele faz, imagina só que ele tem um carro da polícia passando, ele se joga na frente, o carro da polícia mata ele. Ele teve o quê? Culpa exclusiva dele. O Estado não vai indenizar. Agora, se ele estacionou o carro em um local mal estacionado, onde não podia, passou uma viatura e quem dirigia a viatura estava no celular, distraiu, bateu no carro dele que estava mal estacionado. Teve culpa dos dois. Teve culpa do agente, culpa do Estado, e teve culpa do lesado, da vítima, que botou o carro onde não deveria. O Estado vai indenizar, mas vai atenuar o valor da indenização. Beleza? É isso aí, pessoal. Então a gente vai ficando por aqui, tá? Olha a camisa que eu tô usando aqui, ó. Já viu aí, ó? Todo mundo pode. Campanha da nossa pós-graduação, lançamos aí a pós-social, tá? Preços ainda bem acessíveis. E aqui no GRAM é todo mundo pode. É o nosso lema, tá? Eu até falei ontem com o Aragonês, começou uma aula, começou brincando, né? E ele falou que era muito CDF. Eu falei, cara, eu já não era CDF, né? Apesar de hoje aparentar que eu sou o CDF e ele é o porra louca, no passado, né? Quando eu estava no ensino médio, o segundo grau, eu já reprovei de ano, duas vezes, sabia? E essas minhas reprovações na sétima série, duas vezes, a mesma série ainda. A sétima era difícil, né? Lá na frente, depois de muitos anos, quando eu estava na faculdade, fizeram eu desacreditar em mim. Eu pensava assim, eu queria concurso na época, né? Eu comecei a fazer. O primeiro concurso que eu fiz foi em 98. Entrei na faculdade em 97, 98, fui fazer um concurso. Só que eu tinha dentro de mim, Gustavo, isso não é pra você, cara. Isso é pra quem estudou muito, sempre foi um CDF, não é pra você. Tu já até reprovou de ano. Aí eu fiz o concurso. Só que eu fiz o concurso, foi até a Polícia Federal, sem estudar nada. Caiu estatística, caiu economia, caiu um monte de coisa. Eu falei, cara, esse negócio aqui é impossível. E aí só serviu para colocar aquela pajareia na vontade. Concurso não é para mim. Aí eu fiquei 98, 99, não, 98, 99, 2000, 98 não. 4, 3, 2, 1. Foi em 2000, 2000, tá? Aí eu fiquei 2000, 2001, 2002, 2003, praticamente sem fazer concurso, né? Porque eu tinha esse negócio, ah, não é para você. Só que no último ano da faculdade eu falei, não, eu vou acreditar mais em mim, né? E apesar do meu passado não ser de passado de pessoa estudiosa, né? E até na faculdade eu só fui engrenar na faculdade no último ano. Porque eu fiquei na faculdade durante 4 anos praticamente vagando na faculdade, né? E o pessoal até brinca, poxa, Gustavo, hoje você dá aula, hoje você é procurador, e você na faculdade, você ia de bermuda, camisa cavada na faculdade, tinha nada a ver contigo. Eu falei, pois é, não tinha. Mas quando eu falei, cara, o concurso é que vai me salvar, eu apostei todas as minhas fichas, né? E comecei a acreditar. Falei, não, eu não vou deixar o meu passado lá fazer eu desacreditar em mim. Então, acredito em você. Por mais que você tenha dificuldade hoje de estudar, que o seu passado nunca foi de uma pessoa tão estudiosa, pois várias pessoas, vários amigos,
que você não dava nada para aquela pessoa. Mas quando decidiu sentar e estudar no concurso, passou. Tem um colega que está na Polícia Civil, já passou de mais de 10 anos. História muito igual à minha. Passou em todas as polícias. Passou na Federal, na Civil, Polícia Penal de vários estados. Passou em PRF, passou um montão. E hoje está na Civil do DF. Então, acredita. Independentemente da sua situação, do seu passado, acredita. Só não passa em concurso quem desiste. Beleza? É isso aí. A Alderlane falou que o Supremo vai julgar amanhã, né, a questão da retroatividade da lei de improbidade. Tema importantíssimo. Se julgar, certamente vai cair em concurso público. Tá bem? Pessoal, muito obrigado a todos aí e até semana que vem, se Deus quiser. Até lá. Valeu. Bate aí, galera. Psh, psh, massa. Ó. Oh. Tchau.